Após mais de 20 horas de discussões, o Senado aceitou o pedido de continuidade do processo de impeachment da presidente Dilma Rousseff e ela, como consequência, foi afastada do cargo. Dilma foi notificada ainda pela manhã. Após dar uma declaração aos jornalistas e discursar para integrantes de movimentos sociais que a aguardavam do lado de fora, ela deixou o Palácio do Planalto. A sessão varou à madrugada. Já passava das 6h30 da manhã desta quinta-feira, quando a votação aconteceu. O Senado aprovou por 55 votos a favor e 22 contra a continuidade do processo de impeachment da presidente Dilma Rousseff. Ela ficará afastada do cargo por até 180 dias, período em que um novo parecer será elaborado, debatido e votado. Nesse período, o vice Michel Temer assumirá a presidência do país. Após ser notificada sobre a decisão, Dilma deu uma declaração aos jornalistas no Palácio do Planalto e voltou a classificar o impeachment como golpe. Diante da decisão do Senado, eu quero mais uma vez esclarecer os fatos e denunciar os riscos para o país de um impeachment fraudulento, um verdadeiro golpe. Desde que fui eleita, parte da oposição inconformada pediu recontagem dos votos, tentou anular as eleições e depois passou a conspirar abertamente pelo meu impeachment. Mergulharam o país no estado permanente de instabilidade política, impedindo a recuperação da economia, com o único objetivo de tomar à força o que não conquistaram nas urnas. Afirmou que não praticou crime. Não há razão para um processo de impeachment. Não tenho contas no exterior. Nunca recebi propinas. Jamais compactuei com a corrupção. Esse processo é um processo frágil, juridicamente inconsistente, um processo injusto, desencadeado contra uma pessoa honesta e inocente. E que com sua saída da presidência, programas sociais estão ameaçados. O que está em jogo são as conquistas dos últimos 13 anos. Os ganhos das pessoas mais pobres e da classe média. A proteção às crianças, os jovens chegando às universidades e às escolas técnicas, a valorização do salário mínimo, os médicos atendendo a população, a realização do sonho da casa própria, com Minha Casa Minha Vida. A presidente afastada falou cerca de 15 minutos e concluiu afirmando que vai continuar lutando em defesa da democracia. Eu sei, e muitos aqui sabem, sobretudo nosso povo sabe, que a história é feita de luta. E sempre vale a pena lutar pela democracia. A democracia é o lado certo da história. Jamais vamos desistir. Jamais vou desistir de lutar. Após a declaração, Dilma foi ao encontro dos manifestantes que estavam do lado de fora do palácio, cumprimentou os apoiadores e discursou. Nós vamos nos manter unidos, mobilizados e em paz. Políticos da região que acompanharam de perto o processo de impeachment da presidente Dilma Rousseff falaram ao Caderno Regional sobre a expectativa em relação ao governo de Michel Temer e os avanços para a Baixada Santista. O Brasil é uma das grandes economias mundiais, tem a responsabilidade de liderar toda uma região que é a América Latina. O nosso porto, o Porto de Santos, é um belo exemplo dessa liderança. Portanto, é o momento de colocar a política a serviço de quem produz, a serviço de quem trabalha. Assume Michel Temer com a responsabilidade de recuperar as finanças do Brasil, de gerar mais emprego e trazer uma melhor vida para todo o povo brasileiro. Para a nossa região,
é muito importante essa relação com o governo federal. Mais exportação, mais importação, aumenta o movimento do maior porto da América Latina, que é o grande gerador de riqueza para todos nós. Nós temos aí Vicente de Carvalho com seu comércio prejudicado, o porto com sérias dificuldades, e a Uzi Minas, que todos sabem, mandou um monte de gente embora, que nós queremos agora trazê-los de volta para o trabalho. Meu partido, com todo o trabalho, vai ter agora o Ministério da Indústria e Comércio para desenvolver um belo de um serviço para todos nós. E eu vou estar à frente desse serviço aí no Guarujá, em Santos, São Vicente, Praia Grande, todo o nosso litoral, para que a gente, de fato, traga de volta esses empregos e a prosperidade que todos merecem. E no fim da tarde, no Palácio do Planalto, Michel Temer fez seu primeiro discurso como presidente interino. Reitero, como tenho dito ao longo do tempo, que é urgente pacificar a nação e unificar o Brasil. É urgente fazermos um governo de salvação nacional. Partidos políticos, lideranças e entidades organizadas e o povo brasileiro hão de emprestar sua colaboração para tirar o país desta grave crise em que nos encontramos. O diálogo é o primeiro passo para enfrentarmos os desafios para avançar e garantir a retomada do crescimento. Temer também anunciou os novos ministros hoje. O número de pastas caiu de 32 da gestão de Dilma Rousseff para 23. Os principais nomes são Gilberto Kassab, no Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Raul Jungmann, na Defesa, Romero Jucá, no Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, Henrique Meirelles, na Fazenda, Mendonça Filho, na Educação e Cultura, Eliseu Padilha, na Casa Civil, Leonardo Pisciani, no Esporte, Ricardo Barros, na Saúde, José Sarney Filho, no Meio Ambiente, José Serra, nas Relações Exteriores e Alexandre de Moraes, na Justiça e Cidadania. A lista completa dos ministros você encontra no Santa Portal. E o Caderno Regional foi às ruas repercutir a decisão do Senado e saber o que a população espera do novo presidente. Um dia histórico. O sim e não dos 77 senadores mudarão a vida de mais de 200 milhões de brasileiros a partir de hoje. Fala a verdade para tu, eu não concordei com isso não, meu. Eu achei que isso aí, já que nós pusemos a Dilma, né, que foi votado, eu acharia que isso ia ser a votação do povo. Do povo em si votar, para que ela saia ou não. Achei um grande serviço à saúde do país, à saúde política. Eu não podia continuar do jeito que está, não é? Não sei se esperança é a palavra ideal para definir o sentimento dos brasileiros. Mas desde junho de 2013, quando começaram as manifestações contra o governo, uma coisa é certa. A população alimentava a expectativa por mudanças que garantissem a estabilidade econômica do país. Aí está, deu uma charré, né? Se vai melhorar 100%, pelo menos se melhorar 30% já é uma grande melhora. E espero que o Michel Temer faça um trabalho diferente, voltado para a economia do país, que é o grande problema hoje em dia. E vamos torcer para que dê tudo certo, né? Eu ainda não acho o primeiro momento que ele vá resolver, porque eu esperava um ministério mais, menos político e mais técnico, vamos dizer assim, né? Mas como é difícil governar sem os acordos que serão necessários, né? Eu acho que ele está indo por um caminho bom. Para o cientista político Fernando Chagas, a população terá que ter paciência, pois o país sofrerá uma transição dolorosa. Nesse momento nós vamos ter uma corte de despesa. A corte de despesa significa sacrifício para toda a população e provavelmente aumentos de tributos, para que tenha um equilíbrio na dívida pública e o Brasil, depois disso, resgate a confiança dos investidores, para que haja aplicação de recursos públicos e privados em infraestrutura, para que o Brasil volte a crescer.
Apesar de ficar afastada por 180 dias do cargo, Dilma continua mantendo alguns privilégios. Vai ficar no Palácio da Alvorada, vai ter a sua residência normalmente, como teve como presidente da República, porque ela só está afastada depois de 180 dias que realmente terá o veredito final, vai ter direito a transporte e, além disso, vai ter a sua remuneração normalmente. Agora, politicamente, ela vai ficar isolada.